No documentário Laerte, da Eliane Brum e da Lígia Barbosa, tem uma passagem que você fala que existe um certo fascismo no movimento trans. No ano passado, também numa entrevista ao Metrópolis e no Provoca, do Marcelo Taz, você também novamente falou sobre isso. Como se quanto mais operada você fosse, mais mulher você fosse. Você chegou a usar uma frase desse tipo, se não me engano, no documentário. Qual é o limite desse, que eu chamaria de um fogo amigo? Assim, a gente estava falando, na pergunta dela, a gente estava falando sobre as mulheres cis acharem que não é legítimo uma mulher trans falar no Dia das Mulheres. Mas quando a gente fala também nessa discussão entre trans, a gente também não está criando um fogo amigo? A gente teria que fazer uma pesquisa. Uma pesquisa bem feita aí para saber o quanto de cada coisa tá esquentando. Eu não usaria, por exemplo, o termo fascista que eu usei no documentário para me referir, porque foram atitudes bem agressivas. Mas que te magoaram muito, que fica claro ali no documentário. Como se você fosse menos mulher do que elas. Sim, eu fiquei magoada e... Mas isso... Eu entendo também a posição dessas meninas, porque há um sacrifício envolvido, há um investimento envolvido muito grande e há um enfrentamento também de social muito grande da parte de uma... Uma vez eu perguntei para uma dessas meninas que estava me questionando, eu perguntei para ela, o que vocês querem? Tem uma carteirinha para a pessoa se travesti? E ela falou... A minha carteirinha é o meu corpo, é o que eu fiz com o meu corpo. Eu entendi que era, eu não estava, não era brincadeira aquilo, não era uma questão de, não era um detalhe, era uma questão séria e profunda. E eu não sei, eu passei a ter mais respeito com isso, sabe? Mas eu ainda não concordo com essa posição de que, que, no fundo, é cortejar o bigenerismo, né? Mulher é mulher, homem é homem. E eu quero ser o mais possível mulher ou o mais possível homem. Tem alguns procedimentos que são clássicos, né? Mastectomia para homens trans, implantes para mulheres trans, redesignações genitais para... Enfim... Mas isso também convive com uma tendência do movimento da transgeneridade, que é questionar e abrir o leque, o gradiente das possibilidades de gênero, né? Então, nesse sentido, a gente está querendo transformar mesmo a ideia de gênero. Eu acho que tem uma palavra, né, que se usa muito nessa época do ano, que é do mês da mulher, que é a tal da sororidade, que eu acho que falta nos dois casos, né? Que é essa coisa de mulheres ajudarem mulheres e serem suporte para outras mulheres, independentemente de identificá-las como um espelho de si mesmas, né? Será que a gente vai evoluir para isso? Não sei dizer. Brigas internas, infelizmente, eu acho que são frequentes, assim. Toda a edição do... Agora teve a pandemia, eu não sei como é que vai voltar, mas... As edições das paradas de orgulho LGBTQIA+, elas têm sido meio frequentes, essa tensão entre grupos trans, grupos cis, gays, masculinos, travestis, sabe, disputa de carro de trio elétrico, disputa de visibilidade, acusações e mágoas, isso sempre tem acontecido, infelizmente, e gostaria que diminuísse isso.